Fala rapaziada, tranquilo? Meus manos, nesse vídeo a gente vai estar conferindo aqui o unboxing do processador Ryzen 9 7900 que eu comprei lá na Pichau. O processador chegou para mim aqui em cerca de 4 dias mais ou menos. Esse aqui é um projeto que eu vou montar então eu resolvi gravar o vídeo do processador para mostrar essas coisas, esse detalhe que ele vem, o que vem na caixa para vocês, tá? E caso você queira comprar, é claro, eu deixei o link aqui no primeiro comentário e também na descrição desse vídeo. Através da Pichau, eu consegui comprar com desconto bem bacana lá e o preço está excelente também. Sem contar que as transportadoras lá conseguem te entregar bem rápido. Eu comprei pela Ícaro e chegou em apenas 4 dias aqui para mim. Bora lá, tá abrindo aqui, tirando toda essa embalagem para a gente conferir o processador e o que vem dentro da caixa. Então, dentro da caixa aqui, já retiramos o processador. Vamos deixar somente a caixa do processador aqui em cima, para a gente conferir o que vem dentro, tudo certinho. Então, como vocês podem ver aqui, pessoal, o modelo do processador já vem estampado aqui na logotipo, tá? Abaixo do adesivo que lacra a caixa, AMD Ryzen 9 7900. Aqui ele fala que é um processador de 12 núcleos e 24 threads, que consegue alcançar aí uma velocidade de 5,4 GHz, tá? O que é muita coisa. É uma caixa bem pesada, então provavelmente o que mais pesa aqui é o cooler que vem nele. Aqui Ryzen 9, aqui em cima não temos nada. E aqui do lado a gente já consegue ver o processador, né? Que ele fica bem exposto aqui pra gente. Bora lá tá abrindo essa caixa para conferir aqui qual é o cooler que vem aqui dentro e todos os outros detalhes. Então, puxando a caixinha que vem solta na lateral aqui, a gente tem somente o processador, né? Deixa eu tirar ele aqui dessa caixa para mostrar mais de perto para vocês. E aqui, pessoal, a gente tem um pequeno manual sobre o processador. Aqui temos o processador em si, é um processador muito bonito, muito top mesmo, tá? E que consegue ser um dos mais fortes da AMD até o momento, né? Já tá nesse padrão AM5 aqui, que é bem diferentão, né? São processadores aqui bem mais bonitos agora, porque eles são bem mais fortes também. Aqui o adesivo da Ryzen, né, para você colocar no seu gabinete, caso você queira. Então é bem legal isso aqui também. E deixando aqui o processador de lado, não menos importante, bora retirar aqui da caixa o cooler que vem nele, tá? Ele é aquele cooler que é bem mais top, tá, pessoal? Porque com certeza esse é um processador que esquenta muito, então é bem padrão vir um cooler desse naipe aqui. Olha só o tamanho desse cooler, rapaziada. Deixa eu colocar isso aqui pro lado. Olha só o quanto esse cooler aqui é robusto, né? Ó, é um cooler muito grande mesmo, tá? Ele já vem com alguns cabos aqui para você estar ligando o RGB dele e sincronizar se você quiser. Ele também é RGB, tá? Não dá para me ligar nesse momento para você, mas de acordo com o que eu for montando o PC, eu vou postando para vocês quando eu comprar a placa-mãe, memória RAM, tá? Gabinete, os coolers, tudinho. Tudo vai ser mostrado em tempo real para vocês aqui durante os vídeos, tá? Então não vou ligar ele, tá bem novo, é um cooler bem robusto, minha mão é bem grande, ele consegue pegar malmente aqui nesse cooler, ele também, ó, é bem grandão, tá? O que é bem interessante. Então basicamente vem na caixa o cooler, o processador com o adesivo e também um pequeno manual de uso de instalação caso você precise, tá? Mas esse cooler e esse processador me surpreendeu bastante. É algo bem robusto mesmo. Então, ficando por aqui, pessoal, peço para vocês que se inscrevam no canal, ativem as notificações, que assim que for chegando o resto da peça, que a gente for montando tudo certinho, eu vou mostrando para vocês aqui durante os vídeos, beleza?